puxei todos os meus fiozinhos. Olha, eu não queria muito e eu queria só mais aqui em cima, na parte de cima, só pra dar uma clareada, uma iluminada, uma alumiada. Ficou bem bonita, né? Então agora eu vou fazer a minha misturinha de água oxigenada com pó descolorante. Vou passar aqui no meu cabelo, deixar descolorir. Daí eu faço uma tonalizada. Eu vou tonalizar o cabelo. Tô sentindo que vai dar merda hoje. Coloquei um pó descolorante da Alpha Park para variar, porque eu gosto muito dessa marca. E minha água oxigenada é de 40 volumes. Porque eu quero variar bem. E já tem tintura embaixo, então o meu cabelo tá frágil. E é por isso que eu tô sentindo que vai dar merda. Pode ser que eu fique careca agora. Não tem careca, porque eu só puxei uns fios. Mas é isso aí. Vou fazer a misturinha aqui e vou mostrar para vocês a textura. Fiz a mistura aqui. Ó, eu achei que ficou líquida. Então eu coloco um pouquinho mais de pó descolorante. Por isso que eu não posso mostrar pra vocês o tanto que coloca, porque uma que eu vou fazer pouquinho, né, meu cabelo, fazer poucas mechas, então vou fazer pouco produto. E outra é que tem que ir vendo. Eu não posso fazer líquida porque vai entrar nos buraquinhos, mas vou virar a linha pintadinha. Por isso eu tenho que fazer grossinho pra que fique ali nos fios e não entre nos buraquinhos, tá? A minha medida é assim, tá certo ou não? Eu faço assim. Ó, vou mostrar o ponto pra vocês. O ponto, ó, ele vira tipo um chantilly e ele não escorre facilmente, né? Também não posso fazer duro porque senão vai penetrar dentro dos meus fios. Então é isso aí. Eu vou passar e não vou dar um tempo de pausa. Não tenho tempo de pausa também. É assim, cada pouquinho e vendo. E conferindo pra ver se eu não vou ficar careca, pra ver se tá clareando, pra ver se tá o tom. Se eu atingir o tom que eu quero, aí é só correr pra enxaguar. Então vamos... Pra não ficar manchado, tem que passar bem para um lado, para o outro, puxando tudo, passar bem tudo. E eu não coloquei minha roupa de guerra, agora que eu vi, vai manchar a bosta. Não. Você tem que verificar se não ficou nenhuma mechinha fora. Por exemplo, eu não fiz todo o cabelo, eu fiz só a parte de cima, que era onde que tinha cabelo. O restante também é tudo meio raspado. Massagear, para que todos os fios peguem. Ó, eu puxo bem assim. E aí é ficar de olho, porque ele tem que abrir essa coloração. Olha como já tá clareando aqui, ó. Ó, dá pra ver? Ó. Aonde já tinha sido descolorido, já tá clareando bem. Ia ficar ali, massageando os fios, para que tudo saia de acordo com o que você pensou. Tem que ficar de olho na saúde, ó. Ó, tá tudo bem firme. Vou massagear e começa a pinicar a mão. E é desse jeito que acontece mesmo. Por quê? Porque eu não coloquei luva. Aqui atrás, eu acho que aqui atrás tá tudo em ordem. Pegando assim, tá tudo em ordem. Tá indo. Sentir que tá esquentando, tem que enxaguar na hora, porque foi o que eu fiz outra vez. Eu não enxaguei na hora e o que aconteceu? Já avisei que vai dar merda isso. O cabelo ficou elástico, mas eu recuperei bem, ó. Com uma receitinha que eu já fiz aqui no canal. É uma reconstrução bem potente. Ela vai levantar qualquer cabelo morto, vai ressuscitar. Ressuscita! Não digo 100%, mas que ela ajuda bem, ela ajuda. Tô olhando pra lá, porque é lá que tem espelho, viu? É mesmo? Olha já. Bem clarinho. Bem clarinho, entre aspas, porque assim, descoloração é uma coisa que engana. Porque quando tá o pó ali, parece que tá descolorindo, parece que tá, chegou no ponto ideal. Parece assim, ah, agora tá bem branquinho. Você vai enxaguar e ele tá laranja. Então ele engana, você tem que ficar passando a mão, tirando com um paninho o produto pra ver se chegou no nível que você queria de descoloração. Vai verificando a saúde do teu cabelo, vai vendo como é que tá. E não faço assim que nem eu deixo a aliança. Ai, meu Deus, que idiota. Vamos colocar um pouquinho mais aqui no meio. Só espero que não tenha manchado, porque senão eu vou ter que pintar tudo de escuro e eu não quero. Lutei muito pra ter esse cabelo que eu tenho. Quer dizer, só os cotocos, né? Eu lutei tanto que eu fui fazendo descoloração, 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 e coloração, e descoloração.
Tá bom. E eu fiquei careca. Quase. Pra quem tinha o cabelo na cintura e fica com o cabelo corte pixie, é, praticamente fica careca. Aqui atrás, vamos ver. Quase. Quase, quase, quase. Eu vou enxaguar e não vou tirar a touca pra fazer a minha misturinha. Vou fazer do jeito que deu mesmo. Porque eu não quero desbotar a tinta que eu coloquei embaixo. Por enquanto tá tudo em ordem. Meu braço já começou a doer. O problema de o braço tá doendo agora é que depois eu tenho que enluvar. Enluvar e ficar todas as mechas de braço pra cima e vai ser federal. Oh meu Deus, vamos ver aqui. Deixa eu ver bem aqui, ó. Quer ver? Vou mostrar uma mecha pra vocês. Ó, essa aqui parece que tá branquinha, ó. Tá vendo? E eu faço assim, ó. Tiro e ó lá. Eu limpo bem ali, tá vendo? Olha lá. Tem escuro ainda. Engana. Fala assim. Nossa, tá tudo branquinho. Tá tudo branquinho porque o pó está em cima disfarçando, mas não está branquinho. É isso que eu falo. Fica ligado porque senão fica com o cabelo bem laranjão. Acho que deu. Eu voltei aqui, já com o cabelo enxaguado, seco. Seco mais ou menos, né? Eu enxaguei, né? Tirei toda aquela meleca do pó descolorante e dei uma secada assim, não fiz nada mais. Pra mostrar pra vocês o porquê que eu não vou fazer a tonalização. Eu iria fazer a tonalização se ele tivesse ficado muito laranjado, muito destoado, né? Mas é a cor que eu queria. Eu queria que só desse uma iluminada. Pode ver aqui, ó. Ó a mechinha. Ela ficou bem clarinha porque eu já tinha descoloração embaixo, eu tinha pintado, eu descolori e acabou ficando clarinha do jeito que eu queria. Queria só que desse uma iluminada. Olha, deu só uma iluminada pra mesclar, né? Eu nem vi a parte de trás, deixa eu ver. Olha, uns leves brilhinhos. Aqui. Aqui eu já tinha também esse loiro, mas é que eu queria só dar uma iluminada aqui pra não ficar tão diferente desse lado aqui, né? E agora eu vou fazer uma boa escova e tá aí. Essa foi a segunda parte do meu cabelo. Sabe que aí no vídeo parece que ele tá laranja e não tá. Certeza absoluta, porque eu tô vendo aqui, ele não tá laranja. Ele tá um loiro meio douradinho, marronzinho, mas ele não tá laranja. No vídeo muda muito, muda muito. Então, se você tá querendo ficar com o cabelo laranjado e tá olhando o meu cabelo pelo vídeo, não é essa cor que vai ficar, tá? Bom, ou pode ser que sim. Bom, se você me ver pessoalmente, não vai tá laranjadão. E olha as mechinhas, eu gostei, olha. Aparecem as mechinhas de leve e no meio, ó, douradinhas. Era isso que eu queria, por isso que eu não vou mexer, porque eu quero essa cor douradinha. Se você quer branquinho, você vai... Eu ia passar o pérola pra ficar branquinho, mas... Como aqui já tá mais dourado, dourado com branco não vai combinar. E o pérola, ele tem o fundo meio acinzentado, então tem que ser tudo pro dourado, né? Então é isso aí. Obrigada por vocês terem assistido, obrigada por ter ficado até aqui comigo. E espero que tenham aprendido um pouquinho mais hoje. E um beijo, tchau!